informando que o videogame ainda não pegou. Trash. Eu. Olha a expectativa do pessoal, olha o estado do Procat. Dormir pra não é pescar mais, pô. Brincadeira, pesquei dois só hoje. Ponto, o cara Aumenta. pescou dois peixes e cobrou 30 vara. E olha, quebrei minhas duas varas. Quebrei minhas duas varas que tive que pegar do Marcelão ainda. Brincadeira. Viu?